give a promise. You brought upon them only ruin and death. You've won the mountain, is that not enough? Now, we defend it. I came to reclaim something of mine. How shall this day end? Olá a todos e bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estou a fazer-vos este vídeo em virtude de ter saído hoje mesmo o lançamento da última parte do filme do Hobbit, neste caso a Batalha dos Cinco Exércitos. Eu tinha feito uma pré-reserva desta mesma edição porque poupava 5€. E realmente foi a única coisa que mereceu a pena nesta edição. Porque, ao contrário de... Eu vou-vos mostrar as edições anteriores. Tivemos aqui o primeiro e o segundo. E ambas tiveram direito, como noutras edições a nível mundial, a uma slip com lenticular. No primeiro filme, segundo filme, e quando tudo, digamos, que indicava que o terceiro deveria vir dentro do mesmo género, eis que, desculpe a expressão, fazem esta bela merda, que é vir uma slip sem lenticular. Ou seja, isto é uma slip cover só com arte. A nível da qualidade, houve alguém que entretanto me tinha perguntado. O papel é do mesmo género das outras, pura e simplesmente, enquanto que estas vêm com a slip, porque aqui as especificações são em português. A única coisa que é diferente é que é colada a slip, a lenticular sobre isto, é o que eles deveriam ter feito, colado a lenticular, porque todas as lenticulares vêm com o seu título original em inglês. Acontece que não fizeram, com certeza, se calhar para poupar mais uns cobres e conseguir sacar mais uns cobres aos consumidores. Isto é um verdadeiro ultraje, porque os preços continuam a ser os mesmos. Por isso é que eu disse que a única coisa que valeu a pena foi ter poupado 5€. Em vez de pagar agora os tais 34 ou 36, ou seja lá aquilo que for, consegui ter a edição por 29,99, ou seja, 30€. Agora vou ter que arranjar maneira de mandar vir de fora, ou arranjar a lenticular, porque para realmente completar a coleção. Esquecendo um pouco a parte desse pormenor, e para eu não me chatear mais, pronto. Isto saiu em várias edições, as normais, não é? Até a edição normal também traz uma slip, mas é também sem ter lenticular. Eu salvo erro, até acho que até a DVD traz também uma slip, mas pronto. Quer dizer, se calhar mais valia não trazer essas slips e nesta terem apostado como deve de ser para completarmos a edição como deve de ser, não é? Como já é habitual, não é? Aqui vem as tais tradicionais especificações do filme. Isto traz 4 discos em Blu-ray, que será, conforme indica aqui, será o Blu-ray 3D, que virá dividido em... Entretanto, eu vou já tirar esta magnífica slipcover. Por dentro
temos, como já é normal, não é? O tradicional Keep Case, com a mesma arte. E então, como eu estava a dizer, no interior vem o filme em 3D, que vem sempre dividido em dois discos, que é a parte 1, aqui a parte 2. Depois temos aqui outros dois discos que serão extras, não é? Ou melhor, pelo menos aqui este fala em Special Features. Este não diz nada, mas eu presumo que sejam extras. Ali fala em extras, Blu-ray. Vamos ver aqui. Que eu nem tirei o plástico daquilo. Enfim, isto é algo que eu depois, com mais calma, e hei de verificar esta situação. Bom, isto foi um vídeo muito rápido para realmente... Eu já tinha alertado um dia antes até às pessoas que não, a nossa edição não ia trazer lenticular. E pronto, e foi uma forma de dizer a outras pessoas, principalmente cá no mercado nacional em Portugal, que mais uma vez tivemos direito a... Sinceramente, eu nem sei o que é dizer. Estou tão lixado com esta situação. Bom, olha, espero que tenham gostado mais este pequeno vídeo, no meio de tanta frustração, e até um próximo.